Exato. Bom dia, integrantes da mídia. A Polícia Militar, nesta data, 9 de junho, completa 245 anos e desde as 5 horas e 30 minutos da manhã, a gente já está com a Operação Alferes em todo o estado de Minas Gerais. E dentro dessa Operação Alferes, mostrando o trabalho que a Polícia Militar tem feito, principalmente a prevenção criminal, a gente vem apresentar na área do 46º Batalhão, em nome aí do senhor comandante, senhor tenente-coronel Cacheta, os trabalhos do Núcleo de Prevenção de Homicídios, que foi criado em 28 de março de 2020, pouco mais aí de 2 meses atuante na área do 46º Batalhão. E esse núcleo, ele trabalha uma comissão permanente, chefiada aí pela seção de inteligência, o oficial que está à frente. E essa comissão ela tem como objetivo desenvolver estratégias que venha prevenir o crime de homicídio, não só na cidade de Patrocínio, mas em toda a área do 46º Batalhão. Então ela trabalha com duas vertentes. Primeiro, que é a vertente da prevenção, sobre o foco de duas coordenadorias. A primeira coordenadoria de prevenção ativa, que é chefiada pelo senhor Capitão Ciro, a seção de emprego e planejamento operacional, que colhe essas informações da PPBD, Patrulha de Prevenção à Violência Doméstica, Patrulha Escolar, do PROERD, que pode redundar num possível homicídio. Em segundo plano, e não menos importante, mas caminhando junto, a gente tem as ações de tático móvel, comandada por mim, na área do 46º Batalhão, onde a equipe tático móvel, lançada noturno, diariamente, e a qualquer hora que demandar, a gente trabalha preventivamente nos casos que a gente já colheu essas informações e que podem redundar no homicídio. Então a gente tem feito esse trabalho já desde o dia 28 de março. A gente trabalha principalmente com foco no homicídio consumado e homicídio tentado, onde a gente busca a prevenção criminal e, em si ocorrendo o crime, trabalha a repressão qualificada do crime, que é o envolvimento com a seção de inteligência, seção de emprego e planejamento operacional, com a nossa co-irmã, que tem dado um apoio muito importante ao NUR, na pessoa da doutora Ana Beatriz. A Polícia Civil tem auxiliado em muito os nossos trabalhos. Então esse é o foco, da prevenir o crime de homicídio, crime capital e também homicídio tentado. Nessa vertente, a gente trabalha sobre o pilar da integração com os demais órgãos, igual a Polícia Civil. A gente vai trabalhar também com o Ministério Público e o Judiciário, buscando soluções para aqueles casos que ocorrerem. Na prevenção criminal, igual buscando dados estatísticos de autores de homicídio ou de autores nas quais envolvem ameaças constantes que podem redundar num crime de homicídio. Nas violências domésticas, da mesma forma. Então a gente trabalha sobre esse prisma também. Esse é o foco do Núcleo de Prevenção de Homicídio. E temos também, dentro da equipe tático móvel, a Patrulha de Prevenção de Homicídio. Essa patrulha já tem conhecimento de alguns casos, já vem acompanhando alguns casos, e fazem visitas contínuas a possíveis autores de homicídio, bem como a vítimas em potencial de homicídio, verificando cada caso e as ações que podem ser tomadas, seja por meio de orientação, seja por meio de algum encaminhamento ou até mesmo realizando a prisão de uma dessas pessoas, caso esteja envolvida com outros ilícitos e esteja em flagrante delito. É importante a gente destacar que o 46º Batalhão, tanto no crime de homicídio quanto nos crimes violentos de uma forma geral, roubo, estupro, extorsão, ele tem apresentado uma diminuição criminal. A gente, no âmbito de toda a área do 40º, essa redução está em torno de 29%. Só na cidade de Patrocínio, essa redução ela está hoje em torno de 14%. Então, esse trabalho tem surtido efeito, é precoce, é preliminar ainda, está sendo desenvolvido há pouco mais de 2 meses. Mas a gente fala que um homicídio que ocorrer já alarma os envolvidos, essa comissão permanente, para verificar se aquelas estratégias estão surtindo o efeito desejado ou se necessita aprimorá-las ou melhorá-las.
Fato é que a gente quer que não ocorra nenhum crime de homicídio. Em se ocorrendo, a gente vai apresentar esses autores ou o autor à autoridade de polícia judiciária para dar continuidade à persecução penal.